Até que enfim pegou. É. A arapuca é muito boa. Como você vê, um passo muito arisco. Ele tem um bico muito grande, ele belisca de fora. Mas eu coloquei aqueles pau lá para ele exatamente dificultar e alcançar lugar mais distante. Foi como eu consegui pegar. Então imagino você estando perdido, fazendo armadilha e o pássaro vindo e não. Vou tirar ele aqui. É um frango d'água, né? Muitos conhecem. Um galinha d'água. As pernas vermelhas, muito longa. Que ele anda de água em água, né? Animal é um pássaro da água. O bico é uma flecha. Também para pescar. É um pássaro que você encontra muito nas proximidades da água. Aqui é poucos metros, para cá uns 20 metros é a água. Tem bastante proteína. É um pássaro grande, muito arisco, mas finalmente peguei. Vou soltar, não estressar muito ele. É um belo pássaro, muito bonito esse pássaro. Muito bonito, para aí. Para aí, amiguinho, para aí, amiguinho, para aí, amiguinho. Vou soltar. Vou soltar, amiguinho. Muito bonitinho. Os olhos dele abriram, os olhozinhos vermelhos. Olha esse bico aí como uma flecha. É, correu, foi ele.